Olá pessoal, tudo bem? Mais um capítulo aqui, ainda em São Paulo, pós Comic Con. Eu tô destruidaço, vê pelas olheiras aqui como eu tô zoadaço. Tá ventando horrores, tá aqui um puto no barulho, mas not a problem. Tô provando aqui, ó, Fuller's ESB, essa Champion Ale, uma extra special strong bitter. Tá, são 5,5% de álcool, não é muito forte. Ela tá cor avermelhada, cor âmbar, bem bonita. Olha só essa cor da cerveja que eu pôr contra a luz aqui, pra vocês pegarem. Tá vendo? Cara, e ela é extremamente saborosa. Muito boa essa cerveja aqui, cara. Não conhecia essa cervejaria ESB, né? Eu achei muito boa, assim, é bem gostosa mesmo. Ela tem um doçor, é um amargor muito bem equilibrado. Nem parece que é um strong bitter, que geralmente é bem forte, né? Aqui, cara, ela é feita na Inglaterra, essa cerveja. Eu tô tentando pegar aqui, qual da cidade, não consigo. Mas, aparentemente, é nos arredores de Londres, né? Da Fuller's. Cara, ela tem 5 prêmios que ela já ganhou aqui, tá? Estão estampados aqui no rótulo dela. Essa cerveja é bem antiga, já tem mais de 200 anos operando lá na Inglaterra. Realmente, os caras manjam do que estão fazendo, cara. Eu achei muito boa a cerveja. Paguei baratinho, acho que não deu R$10 essa garrafa aqui. Cara, uma maravilha de cerveja, altamente recomendada por mim agora, porque eu curti pra cacete. Porra, excelente, cara. Fica a dica então. ESB Champions Ale. Ó, gente, saúde, valeu, até mais, tchau.